ter aula em uma sala com vidros quebrados ou com praticar esporte em um ginásio com telhas quebradas, isso pode significar um desestímulo. Não são raros os casos de pessoas que deixam o ambiente escolar exatamente por esse tipo de problema. Então é necessário que se tenha em mente que a qualidade das instalações também se reflete na qualidade do ensino que ali vai ser ministrado.